棒。Brum, Brum, pra onde devemos ir agora? Ahá! Tem um amigo que eu quero ver. Quem? Ele tem grandes dentes assustadores. Dentes assustadores? Uma forte mandíbula assustadora. Uma forte mandíbula assustadora? Garras afiadas assustadoras. Garras afiadas assustadoras? Quem é? Ahá! Hey, hey! Não espere mais! Ei, ei! Junte-se a nós! Oi, oi! Tá esperando o quê? Ah, vamos lá! Bebê, tubarão e ping-pong, dance quando quiser, onde estiver. Ping-pong e bebê, tubarão, dança e aventura! Dentes assustadores? Uma mandíbula assustadora? Que coisa assustadora é essa? Alguém está me chamando? É um dinossauro? Essa não! Quê? Ei, é um dinossauro fofo! Eu sou o T-Rex fofo. Posso mostrar algo legal pra vocês? Algo legal? É claro que sim! Repitam comigo. Vai ser muito, muito legal. Estendam os braços como eu. Estenda! E deixem as suas mãos assim. Assim! E corram o mais rápido que puderem. Bebê T-T-T-T-T-Rex, bebê T-T-T-T-T-Rex. Bebê T-T-T-T-T-Rex, bebê T-T-T-T-T-Rex. Roar! Eu sou o T-Rex Ping-Pong, T-T-T-T-T-Rex. Roar! Eu sou o T-Rex Bebê Tubarão, T-T-T-T-T-Rex. T-T-T-T-T-Rex. Agora eu vou ensinar para vocês algo ainda mais legal. Bebê T-T-T-T-T-Rex, bebê T-T-T-T-T-Rex. Bebê T-T-T-T-T-Rex, bebê T-T-T-T-T-Rex, bebê T-T-T-T-T-Rex. T-Rex, rawr! Mamãe T-T-T-T-T-Rex, mamãe T-T-T-T-T-Rex, mamãe T-T-T-T-T-Rex. T-Rex, roar! Papai T-T-T-T-T-Rex, papai T-T-T-T-T-Rex, papai T-T-T-T-T-Rex. T-Rex, rawr! Vovó T-T-T-T-T-Rex, vovó T-T-T-T-T-Rex, vovó T-T-T-T-T-Rex. T-Rex, roar! Vovó T-T-T-T-T-Rex, vovó T-T-T-T-T-Rex, vovó T-T-T-T-T-Rex. T-Rex, roar! T-T-T-T-T-Rex, vou caçar T-T-T-T-T-Rex, vou caçar T-T-T-T-Rex, vou caçar! Foge, foge T-T-T-Rex, foge, foge T-T-T-Rex, foge, foge T-T-T-Rex, T-Rex! Sãos e salvos T-T-T-Rex, sãos e salvos T-T-T-Rex, sãos e salvos T-T-T-Rex, T-Rex! Ufa! T-T-T-T-Rex, é o fim, T-T-T-T-Rex, T-Rex!